E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Dark Souls. Com esse belo cosplay aqui de It, a Coisa. Penguite aí. It, a Coisa, galerinha. Pois é. É isso aí. E chegamos aqui em outro boss. E mais um boss aqui do jogo. Isso. Vamos que vamos então para encarar mais outro boss. Vambora, né? Vou invocar aqui esse NPC aqui, que é uma alma que foi consumida aí pelo It, galera. Pois é, hein? It aí pode invocar alminhas para auxiliar também. E antes disso, galerinha, chegando lá no boss, lembrando a vocês, não esqueçam da chinelada no joinha. Quem puder chamar os amiguinhos para virem conhecer meu canal, se inscreverem, eu agradeço demais, galera. Então vamos partir. Partir lá para o boss. Bora! Cadê o minha alma ajudante? Vem, alma ajudante. Partir pro boss. Vamos lá. Vigilantes do Abismo, galera. É o boss que nós iremos enfrentar. Até agora eu não vi resultado com essa arma de dar sangramento não, hein, galera. Se eu ver que eu não tô dando resultado, eu passo para a outra arminha, viu? Por enquanto eu não vi nada de sangramento não. A pancada tá comendo ali, ó. Vamos lá, vambora. Vamos partir. Pegar aqui uma flor verde, coisa que eu esqueci de fazer. Pronto. Ah, bicho, vem embora. Vamos lá, alminha. Vigilantes do abismo, galera. Isso aí. Deixar essa bela cutscene rolando. Muito bonita, muito bonita. Foi. Opa. Eita nós. Calma aí, bicho. Opa. Nossa. Tá forte você, hein. Caramba. Tá pegando todos os golpes. Eu vou sair de perto. Deixa eles se matarem. Deixa eles se matarem aí que tá complicado. Os três juntos aqui. Olha isso. Pegar esse. Opa, papai. Nossa. Sangramento, não dá. Cadê o sangramento, galera? Não rola, não rola sangramento não. Pronto. Eita, nós. Resistentezinho, né? Acho que eu tenho que usar o... a paradinha de cartos ali pra aumentar mais o sangramento. Bom, vamos ver, né? Nos outros bosses, como é que vai ser? Se não der, eu vou usar o outro. A outra arma lá.
fazer o seguinte, eu vou usá-la agora, galera. Vou usá-la agora. Já estamos aí no... na segunda fase do fight. Vou mudar de arma aqui. Vamos ver se ela vai dar mais resultado. Ali desse canto aí, não quero ficar nesse canto aí não. Vem, ô alminha. Me parece que essa tá melhor. Parece, galera, que essa aqui tá melhor. Tá dando um dano bem melhor, hein, galera. Eu acho que... vou utilizar essa aqui, hein. Tá dando um dano bem melhor. Essa armaletazinha aqui. Massa rústica também, né. Eu botei uma pedra rústica. Por isso. Perdi a escala, né. Escala 12, 7. Mas também nem é fraquinha a escala. É fraquinha. Eu acho que eu vou utilizá-la, né, até o final. Bom, vamos ver. É isso aí, galerinha. E tia coisa. Detonando os bosses aqui. Mais um boss derrotado. Mais um boss derrotado aí. Então é isso. Valeu. Até o próximo boss. E fui.